expectativa é enorme, porque é sempre um equipamento novo, as outras equipes também têm carros novos, você nunca tem certeza o quanto você vai ser competitivo com o seu equipamento antes que você comece realmente a participar das corridas. Esse ano é especial porque é um carro bem diferente do anterior, com um novo motor, com essa nova suspensão também. Existem grandes modificações que a gente acredita que vai ser bom, vai dar certo, e isso dá um potencial enorme para que a gente obtenha muito sucesso. Você depende de um carro que é muito complicado, que pode dar sempre problemas. Não é uma raquete de tênis onde você joga uma bolinha, a raquete. Então você depende de uma equipe toda trabalhando afinco ali. É um conjunto de forças, né, de pessoas trabalhando com um objetivo só. É. E é complicado. Se fosse simples, todo mundo era campeão do mundo. A amizade é difícil porque você está sempre competindo e você só encontra os pilotos assim na pista, na hora que você está competindo um contra o outro. Então, o meio ambiente não é favorável à amizade. E fora disso, cada um vive num país diferente, tem hábitos, hobbies diferentes, então você não tem oportunidade de criar um relacionamento. Mas dentro do possível, eu tive a oportunidade de criar um relacionamento com alguns deles. Quem, por exemplo? O Thierry Boutsen, o Gerhard Berger. E fora da pista não existe problema nenhum, a gente se dá bem. E na pista também com eles e com outros existem alguns problemas, mas é normal, porque o meio ambiente da gente não é propício à amizade. Cada vez que vai treinar ou participar de um grande prêmio, a tensão é enorme, porque a responsabilidade é grande, o risco é grande, e tudo isso traz muita tensão, né? Mas com o tempo você vai aprendendo um pouco, vai controlando melhor, mas nunca deixa de estar presente.